Aí, rapaziada, temos aqui esperando para carregar já. Já fui ali, já dei a entrada. Já tem só eu para carregar. O cara falou que no link é só eu. E tem que esperar ele, diz eles preparar lá a carga. E aí é meio enroladinho. Vou assistir um Pode Pá do Mano Brown, Mano Brown. Se inscreva. E daí fizeram uma pergunta lá sobre se eu sinto saudade do VM ou se eu sinto saudade da Bicudinha ou de algum caminhão, tipo assim, que eu trabalhei. Então, como é que eu vou explicar? Sentir saudade, sim, não é porque em questão de caminhão, quando o cara trabalha no caminhão, o cara, querendo ou não, o cara pega um sentimento assim pelo caminhão, tá ligado? Mas isso aí, tipo, o carinho e o amor que eu tinha quando eu trabalhava com o VM, quando eu trabalhava com a Bicudinha, eu tenho agora, tipo assim. Eu gosto do caminhão sempre limpinho, sempre ajeitadinho, sempre no peitinho, coisa arada. E isso aí, tipo, nunca vai mudar. Independente de que eu trabalhei no VM, que, tipo, era de ponto, coisa arada. E daí depois fui pra Bicudinha, baú, pá. Daí já não era tão alta, mas tipo assim, o carinho sempre foi o mesmo, né? O cuidado sempre foi o mesmo. Então, que nem agora, ó, eu tô trabalhando aqui. Quando eu peguei o cargo de ponta cabeça, era alto pra caramba. E agora com esse problema tudo, teve que baixar. Claro, o cara gosta de caminhão alto. Quem é que não gosta, né? Tipo, o cara é apaixonado por caminhão alto. O cara tem que baixar o caminhão pra poder trabalhar por causa da polícia. Isso aí dá uma baqueada no cara. Mas não que o cara vai, tipo, desistir de caminhão e coisa errada. Mas que dá uma baqueada, dá. Mas isso aí é, daqui a pouco tá de ponta de novo e tudo certo. E tipo, ah, o caminhão era massa, né? O BM era top. A Bicudinha era top. A Bicudinha ali eu tive duas experiências numa só, digamos assim, né? Porque eu nunca tinha trabalhado com baú e nunca tinha trabalhado numa Bicudinha. Tipo, quando o Zizi me ofereceu pra trabalhar, eu falei, cara, eu posso ter aí, mas tipo, nunca trabalhei com baú, não sei nada de carga. Mas eu vou, né? Porque eu nunca tinha trabalhado numa Bicuda e meu sonho era trabalhar, né? Com 16 inches, nossa senhora. E olha, foi a melhor experiência da minha vida. Olha, eu olho as fotos ali, tem uma foto dela aqui, eu olho da saudade. Que a Bicudinha ali é diferente, cara. Nossa, a Bicudinha no cano reto. Meu Deus do céu, o caminhão que tem um barulho mais bonito que eu. Tirando o Scania, né? A Bicudinha é um dos caminhões que tem um ronco mais bonito, cara. Tu é louco. E é top, né, cara? A Bicudinha é top. E ali foi duas experiências numa. Eu achei que eu não ia me acostumar quando eu peguei ela, por ser baú, por nunca ter trabalhado com baú. Eu achei que, tipo, eu não ia me adaptar, não ia me acostumar. Mas me acostumei certinho, até fez falta depois. E daí o cara se acostuma, pega a mordomia de não amarrar e coisa arada. Mesmo o cara gostando, o cara fica vadio. Mas tipo assim, o amor que eu tinha pela Bicudinha, tipo, o cuidado eu tinha com o VM, eu tinha com a Bicudinha, eu tenho com o cargo, eu tinha com o VM que eu trabalhava aqui com o Márcio. Tipo assim, isso aí não é em questão do caminhão ser bonito, que o cara vai cuidar mais, ou o caminhão ser, tipo, não ter roda de alumínio, ser baixo, o cara já não vai cuidar. Isso aí é do cara, tá ligado? Tipo, é de mim cuidar do caminhão, querer andar com o caminhão limpo, querer andar com um pretinho. Só quando não dá mesmo, que tá muita correria, que daí não dá tempo de lavar, ou não dá tempo de lavar as rodas, assim, digamos, que eu não ando. Porque se eu tiver o tempo ali de lavar só as rodas, eu lavo. Eu lavo porque eu gosto, é um troço que eu me sinto bem de andar com o caminhão limpo, andar com o pretinho passado. E daí, tipo, isso aí é tudo fase na vida do cara, né? O cara vai mudando, o cara não vai ficar a vida toda no caminhão só, né? O cara vai mudando de caminhão, vai mudando, vai evoluindo, vai. Pega, que nem, ó, eu trabalhava carroceria, peguei um baú,
bitruque, truque, é tudo experiência, né? E digamos assim que, saudade assim, o cara tem, mas não que, tipo assim, eu vou abandonar aqui pra voltar. Isso não, porque aqui onde eu tô contente, tá ligado? Eu tô contente onde eu tô hoje. E o importante é o cara estar contente, fazendo o que o cara gosta, onde o cara gosta, e tudo certo. Se o cara tá que nem eu tenho, que eu vi no documentário do Danilo Gentili lá, que ele fala assim: faça o que você ama todos os dias, que você não vai trabalhar um dia sequer, né? Tipo assim, isso aqui é a minha vida, né? Eu amo isso aqui, eu vivo pra isso aqui. Daí não importa caminhão, não importa modelo, não importa se é truque, se é bitruque. Envolvendo caminhão é da paixão do cara. E o cuidado, o carinho vai ser sempre o mesmo pra todos. E é isso aí. Só esperando pra carregar pra dar logo mais. Tchau! Descarreguei aqui na Raposa, aqui pertinho de Osasco, bem pertinho da Rodanela. Cheguei ali 10 horas, 10 e meia tava vazio. Estava esperando eu já. Aí bora lá carregar e mais tarde se botar, né? Pra casita. Tomara que eu chegue lá e carregue cedo pra mim conseguir dormir um pouco. Agora, ó, aí ó, o pacotinho de bala que eu ganhei, eu tô comendo ainda. Deita.